Olá pessoal, imagens exuberantes de pássaros fantásticos. Pássaros desempenham papéis fundamentais no equilíbrio ambiental, atuando como dispersores de sementes, controladores de pragas e indicadores de saúde ecológica. Eles contribuem para a regeneração de florestas e a mitigação de mudanças climáticas, ao transportar sementes de frutas para áreas distantes, promovendo a biodiversidade e o sequestro de carbono. Aves frugívoras, como tucanos e sabiás, ingerem fruto e expelem sementes intactas em locais remotos, auxiliando na recomposição de áreas degradadas. Essa ação pode aumentar o armazenamento de carbono em florestas até 38%, conforme estudos científicos. Então nos ajude interagindo neste vídeo até o seu final com essas imagens fantásticas. Curta, comente, compartilhe. Faça as 3 coisas para ajudar o nosso vídeo a alcançar mais pessoas. Se você aprova o nosso canal, tem nos acompanhado e ainda não é inscrito, isso para você não vai custar nada. Inscreva-se no canal para nos ajudar e assista este lindo vídeo até o final, porque vou ficando por aqui. Até a próxima. Um abraço.